Você já se sentiu tão sozinho em seu sofrimento que a sua alma gritou: Deus meu, por que me desamparaste? Já encarou uma dor tão profunda que a esperança parecia ter desaparecido? O Salmo 22 é um dos clamores mais honestos da Bíblia. Ele nos mostra a dor do abandono, mas, ao mesmo tempo, nos aponta para a vitória da fé que emerge do desespero. Prepare seu coração, pois esta oração vai te dar coragem para expressar sua dor a Deus e a certeza de que o seu sofrimento não é o fim da história. Antes de mergulharmos neste clamor de fé, queremos te convidar para um momento de conexão e honestidade. Se a sua alma se identifica com a dor do salmista e você precisa de um milagre, deixe seu amém e seu pedido de oração nos comentários e compartilhe um momento de sofrimento em que se sentiu abandonado. Sua história de vulnerabilidade pode inspirar e fortalecer muitos que também buscam uma resposta. E se você deseja que este canal seja um porto seguro para sua alma, te convidamos de coração a fazer parte da nossa família. Clique no botão de se inscrever e ative o sininho. Essa atitude é um passo de humildade, uma decisão de não sofrer em silêncio, mas de buscar a Deus em comunidade. Ao se inscrever, você receberá diariamente mensagens e orações que te darão consolo e esperança em meio à dor. O Salmo 22 é um dos salmos mais intensos e comoventes da Bíblia. Ele é um lamento individual de Davi, que expressa a dor de se sentir abandonado por Deus e oprimido por seus inimigos. No entanto, este salmo é também uma poderosa profecia messiânica. Muitos de seus versos, como repartem entre si as minhas vestes e lançam sortes sobre a minha túnica, se cumpriram literalmente na crucificação de Jesus. A mensagem central é um contraste profundo. O salmo começa com um grito de dor, mas termina com um cântico de louvor e vitória, nos ensinando a entregar nosso sofrimento a Deus e a confiar que Ele transformará a nossa tristeza em alegria, mesmo quando a resposta parece distante. Sendo assim, oremos. Senhor, nosso Deus e Pai, viemos a Ti hoje com nossos corações abertos, e com toda a honestidade e vulnerabilidade da alma clamamos a Ti. O Salmo 22 começa com o grito mais doloroso e profundo de toda a Bíblia, um clamor que ecoou da cruz de Cristo e que ressoa em nossos corações em momentos de extrema dor. Deus meu, por que me desamparaste? E esse é o nosso clamor hoje. Em nossa dor, em nosso sofrimento, em nossa angústia e em nossa perplexidade, muitas vezes sentimos o abandono, a solidão e a falta da Tua presença, como se o céu estivesse em silêncio. Pedimos que Tu não nos repreendas por essa dor, mas que em Tua infinita misericórdia, Te inclines para nós e ouças o nosso clamor que vem de uma alma que se sente no limite. Pai, reconhecemos que a nossa dor é real e avassaladora. Há momentos em nossa vida em que a dor é tão profunda que nos sentimos em um poço de escuridão, sem forças para sair, sem esperança de uma luz no fim do túnel. O salmista, em sua honestidade, clama que não há quem me livre, e essa é a nossa oração hoje. Pedimos que o Teu Espírito Santo nos console em nossa dor, que o Teu amor nos abrigue e que a Tua paz nos dê o descanso que tanto precisamos para nossa alma exausta. Que a nossa alma encontre refúgio em Ti, sabendo que Tu és o nosso socorro bem presente na angústia, o nosso refúgio seguro em quem podemos confiar. Senhor, a Tua palavra nos ensina que Tu és o Deus que nos resgata do poço de perdição, do lamaçal de lodo e de todo o mal que nos cerca. Em meio ao nosso desespero, a nossa fé se apega à Tua promessa de resgate. Pedimos que Tu nos livres de toda opressão, de toda injustiça e de toda angústia que tenta nos consumir. Que a Tua mão poderosa se estenda sobre nós, nos resgatando da situação que tem nos roubado a paz. Não nos deixes perecer, e não permitas que o desespero tome conta de nossas mentes e de nossos corações. Que a Tua glória se manifeste de forma imediata em nossas vidas, para que todos vejam que Tu és o nosso Deus, o nosso libertador e o nosso socorro. Pedimos, Pai, que ao clamarmos por socorro, a nossa fé seja fortalecida. Que a nossa honestidade em expressar a nossa dor nos leve a um relacionamento mais profundo contigo, onde a nossa vulnerabilidade encontra a Tua força e a nossa fraqueza é transformada pelo Teu poder. Que a nossa vida seja um testemunho do Teu poder para nos levantar do chão, para nos tirar da lama e para nos firmar em Teu caminho. Que o nosso coração encontre descanso em Ti, e que o nosso espírito seja renovado com a Tua força. Nós Te agradecemos, Senhor, porque Tu és o Deus que ouve o clamor dos Seus filhos. Agradecemos porque Tu Te inclinas para nós e nos resgatas em nossa angústia. Declaramos que, mesmo em nossa dor, a nossa esperança está em Ti, que o nosso socorro vem do Senhor. Que a nossa vida seja um hino de louvor à Tua fidelidade, e que a nossa jornada seja de vitória em vitória, de glória em glória, para o Teu nome.
Senhor, nosso Deus e Pai, depois de clamarmos em meio ao nosso desespero, o Salmo 22 nos lembra de uma verdade poderosa, inspiradora e que nos conecta com a história da tua fidelidade, a fé dos nossos pais. O salmista diz, com total confiança, em ti confiaram nossos pais, confiaram e os livraste. A ti clamaram e foram libertos, em ti confiaram e não foram envergonhados. Essa é a nossa oração hoje, a nossa declaração de que a tua fidelidade não começou conosco e não terminará conosco, mas é uma herança que recebemos e que devemos perpetuar. Viemos a ti para que tu nos capacites a nos apegarmos à fé daqueles que nos precederam, que confiaram em ti, que clamaram a ti e que foram livrados por ti. Pai, reconhecemos que a nossa fé não começou conosco. Ela é um legado precioso que recebemos de pais, avós e de todos os que nos precederam e que serviram a ti com fidelidade. Eles viveram em tempos de lutas, de desafios e de sofrimento, mas a fé deles permaneceu inabalável. Eles foram a prova viva de que a tua fidelidade é eterna. Pedimos que o teu Espírito Santo nos dê a graça de nos apegarmos a essa fé. Que a nossa confiança em ti seja tão forte quanto a deles, e que a nossa esperança em ti seja a nossa maior segurança, o nosso escudo e a nossa fortaleza em tempos de fraqueza. Senhor, a tua palavra nos ensina que os nossos pais clamaram a ti e foram libertos. Eles te buscaram em meio às suas angústias e tu os ouviste e os resgataste. Pedimos que o teu poder se manifeste em nossas vidas, da mesma forma que se manifestou na vida deles. Que a nossa oração seja um clamor que sobe aos teus ouvidos, e que a tua resposta venha sem demora. Que a nossa vida seja um testemunho do teu poder para nos livrar de toda opressão, de toda injustiça e de todo o mal que nos cerca. Pedimos, Pai, que a nossa fé nos capacite a não sermos envergonhados. Que, em meio aos ataques dos nossos inimigos, as zombarias do mundo e as críticas daqueles que não te conhecem, a nossa confiança em ti seja inabalável. Que a nossa vida seja um reflexo do teu amor, da tua fidelidade e da tua justiça. Que as pessoas ao nosso redor vejam em nós a paz que vem de ti, a serenidade que vem da tua presença e a certeza de que a nossa esperança está firmada em ti, o Deus que não envergonha os que nele confiam. Nós te agradecemos, Senhor, pela fé dos nossos pais. Agradecemos porque tu és o Deus que os livrou e que também nos livrará. Declaramos que a nossa vida será um hino de louvor à tua fidelidade, e que a nossa alma se alegrará em ti para sempre. Senhor, nosso Deus e Pai, depois de nos apegarmos à fé dos nossos pais, o Salmo 22 nos confronta com a dolorosa realidade do sofrimento causado pelos homens. O salmista, em sua angústia, descreve como é humilhado e desprezado pelo povo. Mas eu sou um verme, e não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. Essa é a nossa declaração de que, assim como o salmista, muitas vezes nos sentimos humilhados, desprezados e feridos pelas palavras e atitudes dos homens. Em meio à humilhação, ao desprezo e à opressão que sofremos, pedimos que tu nos livres desse sofrimento e que a tua mão poderosa nos dê a dignidade e a honra que só podem vir de ti. Pai, reconhecemos que a nossa dor não é apenas física, mas também emocional e espiritual. As palavras de desprezo, as críticas, as zombarias e as atitudes de humilhação podem nos ferir profundamente, nos fazendo sentir que não temos valor ou que não somos dignos do teu amor. Mas a tua palavra nos garante que tu nos amaste com um amor incondicional. Pedimos que o teu Espírito Santo nos console em nossa dor, que o teu amor nos abrigue e que a tua paz nos dê o descanso que tanto precisamos para nossa alma exausta. Que a nossa alma encontre refúgio em ti, sabendo que o nosso valor não está na opinião dos homens, mas no teu amor por nós, que nos faz dignos de ti. Senhor, a tua palavra nos ensina que o opróbrio dos homens não pode nos roubar a dignidade que tu nos dás. Pedimos que a tua mão poderosa nos levante do chão, nos tire da humilhação e nos dê a honra que o mundo não pode dar, nem tirar. Que a nossa vida seja um testemunho da tua fidelidade, da tua bondade e do teu amor. Que as pessoas ao nosso redor vejam em nós a dignidade que vem de ti e se sintam atraídas a te buscar, a te conhecer e a se renderem a ti. Pedimos, Pai, que ao clamarmos contra a humilhação e o desprezo, o nosso coração seja livre de toda amargura, de todo ressentimento e de todo ódio. Ajuda-nos a perdoar aqueles que nos feriram, a abençoá-los e a interceder por eles, para que eles vejam a tua graça em nós e se voltem para ti. Que o nosso testemunho seja de amor, mesmo em meio à oposição, para a glória do teu nome. Nós te agradecemos, Senhor, porque tu nos dás a dignidade. Agradecemos porque a tua fidelidade é a nossa garantia de que a nossa honra é completa e inabalável.
Declaramos que somos dignos em Ti, e que a nossa vida será um hino de louvor à Tua fidelidade, e que a nossa alma se alegrará em Ti para sempre. Senhor, nosso Deus e Pai, depois de clamarmos contra a humilhação e o desprezo, o Salmo 22 nos confronta com a realidade dos inimigos que cercam o salmista em sua vulnerabilidade. Ele clama com o coração desesperado: muitos touros me cercaram, fortes touros de Bazã me rodearam. Abriu a sua boca contra mim como um leão que despedaça e ruge. Assim como o salmista, muitas vezes nos sentimos cercados por inimigos e oprimidos por forças que parecem mais fortes que nós. Pedimos que a Tua mão poderosa nos dê livramento e que Tu nos salves da opressão que nos cerca. Pai, reconhecemos que os nossos inimigos podem ser pessoas que nos perseguem, que nos caluniam, que nos injustiçam e que nos desejam o mal. Eles podem ser os touros de Bazã que nos intimidam com sua força e sua arrogância. Mas a Tua palavra nos garante que Tu és o Deus que peleja por nós. Pedimos que o Teu Espírito Santo nos dê a graça de confiar em Teu poder de livramento. Que a nossa fé esteja firmada na certeza de que Tu nos defendes e nos proteges de todo o mal que se levanta contra nós. Senhor, a Tua palavra nos ensina que o leão que ruge e nos despedaça é o inimigo das nossas almas. Ele tenta nos roubar a paz, nos matar e nos destruir. Mas a Tua palavra nos garante que Tu és o nosso bom pastor, que dá a vida pelas suas ovelhas e que nos livra das garras do leão. Pedimos que o Teu poder se manifeste em nós, nos livrando de toda opressão, de toda injustiça e de todo o mal que nos cerca. Que a nossa vida seja um testemunho do Teu poder para nos resgatar e nos salvar. Pedimos, Pai, que ao clamarmos por livramento, o nosso coração seja livre de toda amargura, de todo ressentimento e de todo o ódio. Ajuda-nos a perdoar aqueles que nos feriram, a abençoá-los e a interceder por eles, para que eles vejam a Tua graça em nós e se voltem para Ti. Que o nosso testemunho seja de amor, mesmo em meio à oposição, para a glória do Teu nome. Nós Te agradecemos, Senhor, porque Tu és o nosso libertador e o nosso salvador. Agradecemos porque a Tua fidelidade é a nossa garantia de que o nosso livramento é completo e inabalável. Declaramos que somos livres dos nossos inimigos, e que a nossa vida será um hino de louvor à Tua fidelidade, e que a nossa alma se alegrará em Ti para sempre. Senhor, nosso Deus e Pai, depois de clamarmos por livramento e vitória sobre nossos inimigos, o Salmo 22 nos confronta com uma dor profunda e uma vulnerabilidade extrema. A minha força se secou como um caco, e a minha língua se pega ao meu paladar. Puseste-me no pó da morte. Viemos a Ti porque, em meio às lutas, muitas vezes a nossa força se seca, e a nossa boca, em vez de Te louvar, se cala em desespero e em silêncio. Pedimos que Tu nos capacites a perseverar, a nos manter firmes e a ter a certeza de que a nossa força e a nossa boca serão restauradas por Ti, para a Tua glória. Pai, reconhecemos que a nossa força é limitada, finita e falha. As batalhas nos consomem, as pressões nos esgotam e a dor nos enfraquece, nos deixando somente no pó. Mas a Tua palavra nos garante que Tu dás força ao cansado e multiplica as forças ao que não tem vigor. Pedimos que o Teu Espírito Santo nos preencha agora com a Tua força sobrenatural. Que o nosso corpo seja fortalecido, a nossa mente seja renovada e o nosso espírito seja avivado pela Tua presença. Que a nossa fraqueza seja o lugar onde a Tua força se manifesta de forma poderosa, para a Tua glória. Senhor, o salmista nos ensina que a nossa boca, em momentos de desespero, se cala. A nossa língua se prende ao paladar, e a nossa voz se perde em gemidos de dor e de angústia. Mas a Tua palavra nos garante que Tu és o Deus que nos dá um cântico novo, um hino de louvor. Pedimos que a nossa boca seja restaurada por Ti. Que ela não se cale diante das lutas, mas que proclame a Tua grandeza, a Tua fidelidade e o Teu amor. Que as nossas palavras sejam de fé, de esperança e de amor, e que a nossa boca seja um instrumento em Tuas mãos para levar a Tua verdade a todos que nos cercam. Pedimos, Pai, que ao sermos restaurados em nossa força e em nossa boca, a nossa vida seja um testemunho do Teu poder. Que as pessoas ao nosso redor vejam em nós a Tua luz, a Tua paz e a Tua alegria, e se sintam atraídas a Te buscar, a Te conhecerem e a se renderem a Ti. Que a nossa vida seja um farol de esperança, mostrando a todos que a verdadeira força, a verdadeira alegria e a verdadeira paz só são encontradas em Ti. Nós Te agradecemos, Senhor, porque a nossa força e a nossa boca serão restauradas por Ti. Agradecemos porque a Tua fidelidade é a nossa garantia de que a nossa vitória é completa e inabalável. Declaramos que somos fortes em Ti,
que a nossa boca será restaurada e que a nossa vida será um hino de louvor à tua fidelidade. Senhor, nosso Deus e Pai, depois de pedirmos para que a nossa força e a nossa boca sejam restauradas, o Salmo 22 nos leva a uma súplica por justiça e honra em meio ao sofrimento. O salmista, em sua angústia, clama: não te afastes de mim, pois a angústia está perto, e não há quem me ajude. Rodeiam-me muitos touros, fortes touros de Bazã me cercam. E a tua palavra, em um dos versículos proféticos, declara a derrota dos inimigos de Cristo. Em meio aos ataques e às opressões que sofremos, pedimos que tu nos defendas, que os nossos inimigos sejam desmascarados e que a nossa vida seja restaurada por ti, para a tua glória. Pai, reconhecemos que os nossos inimigos podem ser pessoas que nos perseguem, que nos caluniam, que nos injustiçam e que nos desejam o mal. Eles podem ser os touros de Bazã que nos intimidam com sua força e sua arrogância, e o leão que ruge para nos despedaçar. Mas a tua palavra nos garante que tu és o Deus que peleja por nós. Pedimos que o teu Espírito Santo nos dê a graça de confiar em teu poder de livramento. Que a nossa fé esteja firmada na certeza de que tu nos defendes e nos proteges de todo o mal que se levanta contra nós. Senhor, a tua palavra nos ensina que o leão que ruge e nos despedaça é o inimigo das nossas almas. Ele tenta nos roubar a paz, nos matar e nos destruir. Mas a tua palavra nos garante que tu és o nosso bom pastor, que dá a vida pelas suas ovelhas e que nos livra das garras do leão. Pedimos que o teu poder se manifeste em nós, nos livrando de toda opressão, de toda injustiça e de todo o mal que nos cerca. Que a nossa vida seja um testemunho do teu poder para nos resgatar e nos salvar. Pedimos, Pai, que ao clamarmos por livramento, o nosso coração seja livre de toda amargura, de todo ressentimento e de todo ódio. Ajuda-nos a perdoar aqueles que nos feriram, a abençoá-los e a interceder por eles, para que eles vejam a tua graça em nós e se voltem para ti. Que o nosso testemunho seja de amor, mesmo em meio à oposição, para a glória do teu nome. Nós te agradecemos, Senhor, porque tu és o nosso libertador e o nosso salvador. Agradecemos porque a tua fidelidade é a nossa garantia de que o nosso livramento é completo e inabalável. Declaramos que somos livres dos nossos inimigos, e que a nossa vida será um hino de louvor à tua fidelidade, e que a nossa alma se alegrará em ti para sempre. Senhor, nosso Deus e Pai, depois de passarmos pelo vale da sombra da morte, de clamarmos por socorro e de experimentarmos a opressão dos inimigos, o Salmo 22, em seu clímax, nos leva a uma declaração de louvor e de vitória que nos enche de esperança. O salmista, em sua transição da dor para a adoração, diz: eu te louvarei na grande congregação, pagarei os meus votos perante os que o temem. Essa é a nossa oração hoje. Viemos a ti com um coração cheio de louvor e gratidão, te adorando porque tu nos respondeste em nossa angústia, nos livraste de toda opressão e nos deste a vitória. Pai, reconhecemos que a nossa fé não é uma fé cega, mas uma fé que se baseia na tua fidelidade. O salmista nos ensina que, mesmo em meio ao sofrimento, a nossa alma se lembra da tua bondade e do teu poder. A nossa oração não é apenas um clamor por socorro, mas um cântico de louvor que te exalta, que te glorifica e que te adora por quem tu és. Pedimos que o nosso louvor não seja apenas nos momentos de alegria, mas também em meio às lutas, em meio aos desafios e em meio à espera. Que a nossa vida seja um hino de louvor constante a ti, em todas as circunstâncias. Senhor, a tua palavra nos ensina que, ao te louvarmos, o teu poder se manifesta. O nosso louvor é a nossa arma, a nossa força e a nossa vitória. Pedimos que a nossa boca seja cheia do teu louvor, e que as nossas palavras sejam ungidas pelo teu poder para edificar, para encorajar e para levar a tua verdade a todos que nos cercam. Que a nossa vida seja um altar onde o nosso louvor se une ao louvor dos anjos, e que a nossa adoração seja uma oferta que te agrada. Pedimos, Pai, que ao louvarmos a tua fidelidade e nos responder, o nosso coração se encha de louvor e de gratidão. Que a nossa vida seja um testemunho do teu poder para nos libertar, para nos restaurar e para nos dar a vida abundante que tu tens para nós. Que o nosso testemunho inspire outros a buscarem o mesmo livramento em teu amor. Nós te agradecemos, Senhor, porque a tua fidelidade é a nossa garantia de que a nossa vitória é completa e inabalável. Declaramos que a nossa vida será um hino de louvor à tua fidelidade, e que a nossa alma se alegrará em ti para sempre. Senhor, nosso Deus e Pai, depois de louvarmos a tua fidelidade e nos responder e de sentirmos a tua intervenção em nosso sofrimento, o Salmo 22 nos eleva a uma visão gloriosa que ultrapassa nossa própria experiência.
O salmista, em sua transição do desespero para a vitória, declara com fé: todos os limites da terra se lembrarão e se converterão ao Senhor, e todas as famílias das nações adorarão perante a tua face. Essa é a nossa oração hoje. Viemos a ti com um coração cheio de esperança, pedindo que a tua salvação alcance todas as nações, e que todas as famílias da terra te adorem e se curvem diante de ti. Pai, reconhecemos que o nosso clamor por socorro não é apenas por nós, mas por todos aqueles que ainda vivem nas trevas, na incredulidade e no pecado. Há milhões de pessoas em nosso mundo que não te conhecem, que não experimentaram a tua graça, a tua misericórdia e a tua salvação. Pedimos que o teu Espírito Santo se mova sobre a terra, quebrando as barreiras da incredulidade, da religião, do orgulho e de toda idolatria. Que a tua palavra seja pregada com ousadia, com poder e com amor em todas as nações, em todas as línguas e em todas as culturas, para que a luz do teu evangelho ilumine a todos. Senhor, a tua palavra nos ensina que a tua salvação é para todos, sem exceção. Não há uma nação, uma família ou uma pessoa que não possa ser alcançada pelo teu amor redentor. Pedimos que o teu poder se manifeste em nós, nos capacitando a ser missionários, a sermos evangelistas, a sermos testemunhas do teu poder e da tua fidelidade. Que a nossa vida seja um farol de esperança para as nações, mostrando a todos que a verdadeira paz e a verdadeira segurança só são encontradas em ti, no Deus que nos salvou. Pedimos, Pai, que ao vermos todas as nações se converterem e todas as famílias te adorarem, o nosso coração se encha de louvor e de gratidão. Que a nossa vida seja um testemunho do teu poder para nos libertar, para nos restaurar e para nos dar a vida abundante que tu tens para nós. Que o nosso testemunho inspire outros a buscarem o mesmo livramento em teu amor. Nós te agradecemos, Senhor, porque a tua salvação é para todos. Agradecemos porque tu nos capacitas a sermos instrumentos da tua salvação em toda a terra. Declaramos que a nossa vida será um hino de louvor à tua fidelidade, e que a nossa alma se alegrará em ti para sempre. Senhor, nosso Deus e Pai, nossos corações transbordam de louvor e gratidão por tua infinita bondade, por tua fidelidade que se estende de geração em geração e por teu amor que não falha, mas que permanece firme para sempre. O Salmo 22, que nos acompanhou nesta oração, nos levou do mais profundo desespero e abandono para a mais gloriosa vitória que só o teu poder pode dar. Por isso, neste momento final de oração, nós te louvamos e te agradecemos porque tu és o nosso Deus, o nosso Salvador e a nossa vitória. Pai, somos gratos porque, mesmo em meio ao nosso clamor de abandono, tu nos lembraste de que os nossos pais confiaram em ti e foram livrados. Agradecemos por nos teres capacitado a nos apegarmos a essa fé, que nos sustentou em meio à angústia e ao desprezo dos homens. Louvamos-te porque tu nos deste a dignidade e a honra que o mundo não pode dar, nem tirar. Agradecemos, Senhor, porque a nossa vitória é certa em ti. Louvamos-te porque o nosso caminho é o do justo, que tu conheces e aprovas. Agradecemos porque tu nos capacitas a viver uma vida que te agrada, e porque a nossa recompensa é a tua presença para sempre. Declaramos que somos vitoriosos em ti, e que a nossa vida será um hino de louvor constante à tua fidelidade, e que a nossa alma se alegrará em ti para sempre. Que o teu nome seja glorificado em tudo e por todos. Em nome de Jesus, nosso Senhor e a nossa vitória, nós oramos. Amém. Eu acredito, com todo o meu coração, que esta oração e esta palavra do Salmo 22 já estão agindo em sua vida. Não importa a dor, o abandono ou o sofrimento que você carregue, lembre-se, o seu clamor não é em vão. Mantenha sua fé firme e o seu coração confiante, pois aquele que te ouve é o Deus que te resgata, te perdoa e te exalta. A sua vitória está garantida em Cristo Jesus. E se esta oração tocou a sua alma e te fez sentir a presença de Deus, peço que você não guarde essa bênção só para si. Compartilhe este vídeo com alguém que você ama, que também precisa de uma palavra de esperança e vitória hoje. E, se você quer que o nosso canal seja um refúgio de fé na sua vida, te convidamos de coração a fazer parte da nossa família. Clique em inscrever-se e ative o sininho para não perder as próximas orações e mensagens que preparamos com tanto carinho. Sua presença aqui é muito importante para nós. Para continuar nesse momento de fé, clique no próximo vídeo que já separei para você. Que o Senhor te abençoe e te guarde.